cozinha mais corada, né, filha? Aí quando for mais tarde a gente vai fazer aqui a decoração aqui do cantinho do café. Já tem uma folhagem ali, né? Tem uma folhagem verde. Então é isso. Aguardem aí, pessoal. Sim. Tchau. Tchau. Até daí a pouco. Até daí. Amanhã, pelo amanhã, foi bem puxado, mas agora a gente... Quer dizer, estamos de saída. É, eu vou estar falando com vocês lá na rua. Vamos numa região aqui perto, porque eu quero comprar algumas coisinhas aí. Acho que vai haver spoiler, talvez. Não sei, mas preciso fazer dois vídeos aí para o Seja Membro. Com ideias legais de decoração, no tema decoração. Então, se você já não se inscreveu, se inscreva lá. Seja membro, para você não perder nenhuma notificação. Daí a pouco falo com vocês. Não sei o horário, gente, mas mais tarde, não sei. Lá, como, vai no decorrer do que acontecer lá na rua, eu vou estar falando com vocês. E é isso. Até daí a pouco. E hoje na rua, que esse povo feio. Brigadeiro. De novo? Sim. Pega minha mão de Liz Fernanda aí, que vocês estão achando que vocês estão andando onde? Que tem carro. Bora. É daqui. É daqui de Amazonas? Pro canto aí, Liz. Você tá falando alguma coisa? Deixa eu marcar esse cabelo aqui, gente, pra ver se eu falo com vocês. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui para mais um vídeo do canal. E a pessoa está atravessando aqui. Se você é novo por aqui, já te convido a ficar. E se você faz parte de toda a minha gratidão. E olha o povo correndo na frente me deixando. Ai, Jesus. Não falou nada. Eu não. Era para mim ter trazido vocês mais cedo para aqui, mas... Foi muita correria, muito... Na verdade não deu tempo, mas aí eu vou estar trazendo para vocês já uma novidade da decoração do cantinho do café para o Halloween, gente. Aguarde aí no canal. Se você é novo, se inscreva porque vai ter muitas ideias. Eu amo decoração. Chegando ali eu falo mais um pouquinho com vocês. Tô desde muito cedo na rua. Que tora foi essa aqui? Eu achando que eu estava protegida aqui, a pessoa vai andando, olhando, gravando, andando para outro lugar. E se tiver indo de espinhandeiro, vai, caraca. Olha que bagaceira maior, ui. Mas que bagaceira grande, as veonas querendo ser as novinhas. Oi, pessoal. Oi, pessoal, pula essa parte aí. Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou a Alice, com mais um vídeo do canal. Tipo naquela bandeja que fica aqui. Deixa o like, se inscreva no canal. Deixa esse vídeo. Hoje você já tomou um shake, não foi? Só que não deu tempo de gravar. Já passeamos, chegamos bem cedo na rua. Sim, sei. Muito cedo. Ó, cuidado no canal. Mais um pouco, mais um pouco a gente ia gravar. Uma queda. É isso. Eu também quase que caí. E é isso, e agora a gente vai ali. Onde que vamos? Vamos na pizzaria. Pizzaria? É. Vou fazer um pedido de pizza, na verdade. E é isso, lá eu falo mais um pouquinho com vocês. Dá um tchau aí, povo. Ei. Dá um tchau, gente. Dá um tchau aqui. Não, dá um tchau. Aqui, dá um tchau, gente. E olha aqui, a pessoa descabelada. Gente, eu tô descabelada. Não tem nem como gravar mais. É, agora a gente vai entrar aqui no shopping para fazer um lanche. E é isso, não tá gravando. Vovó, vai no elevador comigo? Vai no elevador comigo, vovó? Eu odeio aquilo ali sozinho. Vovó, tu vai comigo no elevador? Por que que você quer ir no elevador? Então bora. Nunca vou ir. Vai no elevador comigo? Tá cheio de aquele. Para que a gente vai ficar? Cadê? Aquele elevador, bora! Não, que a gente não vai pra lá.
A Alice Fernanda tá doida atrás de querer andar de elevador. Vem, Alice. Corta, corta, corta. Vou cortar. Tem um gostosinho andar aqui. Olha lá a bonitona. Tchau, Liz. Lá vem ela. Oi. Tchau, Liz. Tchau, motorista. Olha, ela tá feita aqui. Olha a cara das bonitas. Vamos, vai lá. A pessoa gulosa. Olha aqui a cara da pessoa gulosa. Nem pode comer com os dentes. Olha o povo na hora. O povo todo alegre, porque vai comer, ó. Pizza. Eu já sei como usar. Olha isso. Pessoal. É pra dar gostada, pra ir passando. Chegou a hora de papar. Não sei, bebê. É, vai dar hora pra um lanche, né? E depois a gente vai pra casa, eu tomo um banho, né? Um belinho banho. Não, e depois assistir, bebê. Não, é de Brena, não é de lá. Ah, e o meu é coco. Tá faltando um coco. Por que tá botando um coco? Já perdi. Eu vou, posso não ter de mussarela? Segura essa garfo. Coloca aqui, Lani, por favor. Bota de queijo só, viu? Aqui, ó. Tá dizendo que tá faltando um copo? Tem que ficar aqui, ó. Tô na Brena. Por quê? Não sei fazer. Tá faltando um copo, não. Não presta aí. Eu ia dando, né? Mas. Um pedaço desse aqui. Hã? Não, menino. Queijo. Ai, tá pizza pra ali. É. De carne calabresa. Ei! É, obrigada. Outra igual pra levar. É, pra levar. Oi? Não. Lá, gente, quer. Deixa eu gravar aqui a parte do fiado. Que fiado, o povo tá saindo do negócio. Deixa o seu rim. E ai, depois vem falando do fiado. Mentira. Tem que pagar com a criança. Ah, já tá ali já. Aí, eu amo esse shaving. Quer o quê? Nada de elevador, mulher, atrás de elevador. É isso, gente. Hoje foi nosso dia, assim, andando. E comendo e passeando. E tentando arrumar os cabelos. Eu acho chique aquela vez ali. Ela gente, tá maior, tá vendo? Gente, é, a gente vai lá no elevador linda, agora, né? Pra gente descer, né? Ah, é? Vai comigo. Vai, vô. Ali, ó. Cadê? Deixa eu ver se tá funcionando. Deixa eu ver aqui se tá funcionando. É, gente, não vai rolar um boliche hoje, mas na outra semana rola. Espera, espera, Edu. Olha lá, o arrependimento. Olha lá o arrependimento do coração. Tem nenhum. Achou teu coração aí, querido? Achou quantos gols? Tá quente, Lili. É quente, Lili. Ele é pra onde marcar os corações. Tem palitinho, abre que dá. E o teu aí, bonito, achou o quê? Aí? Não sei, não tomei ainda. Não, porque não tinha tirinho. Espera, pega o palitinho. Eu não quero, não. O palitinho é dele. Bom, vindo embora pra casa. Aquele ali é o mais boludo. Além dele comer, ele quer levar uma pizza pra casa. Vou saindo tudo de café. Oh, meu Deus, a pessoa vai olhando pra câmera e daqui a pouco cai. Aí eu gravo isso pro canal, uma queda. Era um macaco. Quem era o macaco? Isso aí, o nome. O nome disso aqui era macaco? Era macaco? Era outra quadrilha. Ah, eu achava que era uma
vez amarelinha. Hoje chama amarelinha, mas não é época. Ah, eu não entendo esse negócio de macaco, não. Não ia brincar, não. Isso é de baixo, rapaz. Eu brincava de amarelinha. Na época, se plantava de macaco esse. Não, eu não sei. Porque é um quadrado da quadrilha. Por que esses nomes? Laninha, eu brincava então, mas essa diferença é diferente, mas eu brincava em São Paulo também, né? Ah, é, pois. Eu brincava em Milagre, a mulher disse que é cara de Milagre, hein? Já pensou? Não. Eita, Luiz Fernanda, consumista. Por favor. Cadê teu cofre? Né? E pegar os negócios, né? Olha o carro, tá cá. Vem. Não, é bonito, fala aí que tá querendo ir no banheiro. O povo sai de café na mão. Olha que ficou no baú, mano. Olha a cara da pessoa, chegamos em casa. Olha, gente. Decoração para Halloween. Alguma coisa assim, básica. Trouxemos pizzas para casa. E é isso, pessoal. Eu vou estar terminando esse vídeo agora. Porque eu vou dar uma arrumada aqui na cozinha. Cheguei, saí, deixei arrumada. Saí, deixei arrumada. Mas, vocês sabem, né? O pessoal fica em casa, não arruma tudo. Então, eu vou dar uma geral aqui. Então, se você é novo por aqui, deixa aquele joinha maroto. E se você já faz parte, é isso. Espero que vocês tenham curtido aí o dia comigo, tá? Tchau, pessoal, e até um próximo vídeo. Tchau.